A doutora Sandra, no dia 27/7, mandou um e-mail a dizer assim, vou citar, cumpre referir que mais uma vez nos é entregue um processo desta natureza em cima da hora da necessidade da sua contratação, sem qualquer conversa prévia sobre as alterações que o serviço pretendia introduzir e introduziu no mesmo.